E aí, galera? Mais um vídeo aí no canal. Vamos ali na Rua Japão, rapidão. Tô pensando por onde eu vou, se eu vou pela Biquinha ou pelo centro ali. Acho que vou pelo centro. Pega ali a Capitão Maraguiá. É melhor. Legal, hein, gente? Cruzando, bicicleta. Meu, tá muito, mas muito frio. Ontem eu fui lá pra Cananéia de moto. Pensa num lugar gelado. Mas foi da hora, a pista é muito show. A gente foi em uma moto só, eu e meu pai, a gente foi ao trabalho. Aí eu dirigi um pouco, ele dirigiu um pouco. Viatura, eu falei silêncio. Meio difícil, né? Mas virou ali. Nossa, que barulho lindo. Pô, eu quero agradecer os 3.300. Ai, eu não lembro quanto tava. Acho que é 324. Cara, tô uma surpresa. Ah, então eu ia falar outro negócio com vocês aí. O pessoal me pergunta muito se eu senti muita diferença. Eu acho que é por aqui. Senti muita diferença, tipo, em questão de potência, porque eu saí de uma 150, né? Eu fui pra XJ. Mas eu já andava, tipo, na XRE. A primeira 4 cilindros que eu andei foi nas 800. Tipo, é mó baque, né? Mas, meu, mas é de boa, é só você não abusar que você não se mata, você vai morrer. Só você ir na manha, entendeu? Respeitar a moto. Aí tu não vai se matar, né? Berra, bebê. Vou ver aqui. São Vicente, a cidade do buraco, né? Tomar cuidado com os pedestres aqui, às vezes atravessa, sai correndo do nada. Ó o perigo. Nossa, a bichinha tá bebendo, viu? Põe R$50, não adianta em nada. Em questão disso, acho que não tem problema nenhum. A pessoa sair de uma pequena, sendo assim, tipo, você tem que ter experiência com o trânsito, né? Não sei se vocês entenderam. Agora, se você não tiver experiência com o trânsito e já pegar uma motona assim, uma 600, vixe, é muito perigoso. Não aconselho, não. Parar aqui é osso, hein?
passou um carro. Esse cruzamento é complicado, né? Tava fechado o semáforo. Nossa, meu olho tá lacrimejando. Tô com a viseira aberta. Isso aí, galera. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vou entrar aqui na Rua Japão. Vou ficar aqui na frente, né? Porque eu vou ficar esperando o semáforo. Aí eu vou finalizar o vídeo por aqui. Se inscreva aí no canal. É nóis.